Olá, galera. Eu estou aqui para mostrar para vocês como que é a nova onda do momento. A nova onda do momento é uma onda muito louca, que é das antigas, entendeu? Isso daqui se chama bate-bate. Eu vou ensinar para vocês como que se usa o bate-bate. Isso daqui, a garotada de hoje em dia não sabe, mas quem é das antigas lembra, bate-bate. Primeira parte eu vou ensinar bate-bate técnica 1, que é a técnica mais simples, é aquela assim, ó. Você vai e faz assim, ó, pá, pá, pá. Isso aqui é para os iniciantes, aí você vai e faz assim, ó. Entendeu? Essa é a técnica para os iniciantes. Os caras mais estudados, que nem eu, eles gostam de fazer umas técnicas que são meio diferentes. Essas técnicas diferentes incluem matemática, porque quem é bom de matemática vai conseguir fazer. Você pensa aqui, ó. São duas bolinhas. Ela vai bater, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vezes 10? 90. Ah, tá ligeiro, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5 vezes 10, 50. Então, você tem que pensar assim, a matemática é essa, a matemática é para você fazer o bate-bate. 1, 2, inglês agora. These people and the English, this knock-knock is very easy. I listen you. É para quem é os ingleses que tá assistindo aí. Velocidade 2, ó. Você finge que você... E o bate-bate são um só. Você tem que colocar seu espírito nas bolinhas, ó. Ó, pá, pá, pá. De repente você incorpora, assim, o grande poder, assim, ó. Entendeu? Mas isso daqui é porque não deu certo. Agora, nível 3. Nível 3, você tem que colocar o seu, transmitir o seu coração pro bate-bate. Esse é o mais difícil, mano. Quem não tem bom coração não consegue. Então, igual eu não consigo. Mas talvez você consiga, então. Ó. Você tem que colocar toda a violência, todo o amor, tudo junto de uma vez. Entendeu? Sim, ó, pai. Agora eu vou te mostrar como é que é os níveis elevados agora, que eu não posso nem explicar como é que é. A dor é o complemento da habilidade, entendeu? Sem medo de ser feliz, sem medo. Sem medo. No fear, don't fear. Don't fear and see happy. Pela última vez agora, hein? Com superpoderes. Aí se você quiser lutar com o Kung Fu, você faz assim. É tipo, serve de muchaco se você for lutar. É que eu sei vários golpes que eu assisti muitos filmes. Um dia você pode ser que nem eu, se você treinar muito. Não bateu nenhum no meu braço, como eu sou profissional, né? Só porque eu falei. Pela última vez agora, é sério. O vídeo já tá muito grande já. Aí vai ter poucos acessos. Obrigado.